Aquela está estimulando eles a fazerem xixi e cocô enquanto eles mamam. Ela vai fazendo esse trabalho que a própria natureza ensinou. Pegar essa cena aqui foi o máximo. Homem, que vez mais esperta, tá vendo aí esses dois? Belinha e os dois filhotes dela com Nino. 27 de abril de 2020. Nos tempos do novo coronavírus, Covid-19, as perninhas. Oh. A moleza de Flora, ao jeito, espalhada mesmo, na maior folga. As perninhas. Se ajeita, Belinha. Levanta, Belinha. Vamos. Belinha, levanta, que tu vai matar Flora. Oxe, é ruim. Flora aproveitou, foi o ensejo. E tá pegando é o peitinho.